Em Bé, 13 de março de 2024, 11 horas da manhã, enxame de abelhas invade a residência, pondo em risco vidas de moradores, transeuntes e pessoas que trabalhavam na limpeza do quintal. Uma tragédia anunciada, exemplo máximo do descaso das autoridades com a segurança da população. Assista vídeo até o final e não esqueça de pagar pontualmente IPTU, outros impostos, taxas, porque no quesito cobrar, as administrações são eficientes. Fecha a porta daí. Onde? Oi? Do quarto, fica. Tem medo de fechar, elas começam a entrar aqui pra você sair. Tu não vai estar trancada, quer? Me diz uma coisa. Onde é que tá o veneno aquele? Tá lá na cozinha. Mas em que lugar, mais ou menos? Eu não sei, deve estar por cima das coisas, ou no chão, no canto. Vai ali na janela e grava ali. Já fui. Uma me picou. Ah. Estou procurando aquela minha pomada e não acho. Aí tem embaixo do teu sovaco, tem uma, não é? Aqui? É. Vai te ficar embaixo do braço. É isso aí. Nós estamos há meses falando com prefeitura, com bombeiro, com o raio que os parta, que tem abelha aqui. Ninguém é responsável, ninguém faz nada. Pois bem, olha a minha casa como tá. Olha, eu tô todo picado. Eu não sei o efeito que vai ter isso aqui. Agora, eu vou perguntar uma coisa. Como é que a gente pode ligar para uma maldita prefeitura que diz que não é da alçada dela? Liga pro bombeiro e diz que não é a responsabilidade deles. Aí eles mandam a gente contratar apicultor, cara que não sabe nada e quer ficar com as abelhas, com o mel e ainda cobrar 250, 300 reais. Pra que a gente paga imposto nessa merda de país? Me diz... Isso aqui não é uma questão de segurança pública? Porra! Pra que que tem prefeito? Pra que que tem vereador pra cobrar IPTU? É isso? Taxa disso, taxa daquilo? É isso? Agora me diz, o que é que eu vou fazer com essas abelhas dentro de casa? A minha mulher é anafilática, se ela for mordida pode ter problemas sérios. Olha os meus gatos, eu vou mostrar meus gatos pra vocês. Abre a porta, não abre a porta. Não, não vão entrar, não. Ela tá na porta e já vomitou. Sai, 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 sai. Sai, sai. Sai, sai. Vem cá, vem cá. Vem as duas, vem. Vem cá, mamãe. Olha os bichinhos, estão tudo mordidos, estão tudo apavorados, vomitaram todo o banheiro. Olha isso aqui. Vai pra lá. Olha isso aqui, senhor prefeito. Que vai fazer campanha para se reeleger. Olha isso aqui, vereadores. Pra que é que tem secretário da saúde, secretário do meio ambiente, secretário do raio que os parta? Pra quê? Agora, se eu botasse veneno, aí ia aparecer 30 aqui pra me multar, até pra me prender. Olha isso aqui. Olha o que tá a minha casa. Tá. Olha a minha cozinha. Olha a minha cozinha. Vocês estão vendo a minha cozinha? Tá vendo, senhor secretário? Tá vendo, senhor prefeito? Vocês estão vendo isso aqui? Estão vendo? Isso aqui é normal? Agora vou tentar botar veneno, elas vão vir pra cima de mim, mas eu já tô todo mordido mesmo. Olha aqui, senhor prefeito. Olha aqui, senhor vereador.
Vocês querem voto? Mas se eleger pra quê? Pra gente procurar uma prefeitura e dizer que um caso desse de segurança pública não é responsabilidade? Essas abelhas estão aqui há mais de ano e ninguém faz nada! Então, prefeito de Imbé, então, vereadores, isso aqui não é segurança pública, isso aqui é minha casa, porra! Agora eu tô matando as abelhas, ó. Tô matando. Vocês vão fazer o quê? Vão me prender? A abelha é protegida? Vocês vão me prender? Então eu tenho que ficar aqui e morrer? É isso? Faz mais de ano que eu vou na prefeitura, que eu passo de departamento em departamento. Eles dizem que não é alçada deles. Porra, isso aqui é segurança pública. Se não é alçada da prefeitura, tem que ter uma autoridade. É segurança pública. Cat. Tá. Aqui eu botei o veneno todo. Com certeza vai aparecer alguém do meio ambiente, protetor dos animais, pra dizer que eu não deveria ter matado os bichinhos. Eu também não queria matar os bichinhos. Eu tô até hoje convivendo com esse risco, porque eu não queria matar. Não tem mais ninguém que corte minha grama, que faça uma obra aqui na minha casa com medo de abelha. Eu já fui em todos os departamentos da prefeitura, ninguém me falou nada. Não é nossa alçada, não é nossa alçada. Vai para bombeiro, não é nossa alçada. Ninguém é responsável. Ninguém. Agora, o IPTU vem. O IPT isso, o IPT aquilo vem. Imposto eles sabem cobrar. Agora eu estou todo mordido. Até agora não está dando nenhuma reação, graças a Deus, meu corpo é forte. Mas eu tô com medo da minha esposa. Os meus bichinhos lá, coitadinhos, eles urravam, eles gritavam, desesperados. Agora vamos ligar pro veterinário, vamos ver se tem alguma salvação, porque eles são... Aparecem as bolotinhas aí nas orelhas? Embaixo do pescoço aparece? Não sei se o vídeo vai mostrar, mas também se não mostrar não tem problema. Isso aí não é... Ninguém tem nada a ver com isso, né? Isso é problema meu. Se arder, se doer, se der febre, se der... Ataque anafilático. Choque. Se der choque anafilático, é qualquer coisa. Não é problema meu. Ninguém tem nada a ver com isso, muito menos a administração que existe apenas para cobrar imposto. Ah, não, cobrar taxa, imposto, criar dificuldade para vender facilidade é com eles mesmos. Mas na hora que a gente liga precisando, ah, não é da nossa alçada. Então tá. No Brasil, segurança pública não é alçada dos governantes. Não existe um único departamento para cuidar de uma situação dessas, que se fosse uma exceção eu não diria nada. Mas está acontecendo, e faz muito que está acontecendo por aqui, mas não é alçada de ninguém. Só que olha, não esquece, viu, IPTU chegou. Tu vai ter 1% de desconto se pagar à vista, tu pode pagar parcelado, mas tem que pagar, porque se não pagar, aí sim. Aí é a alçada da prefeitura cobrar. Olhem a minha cozinha, autoridades. Olhem a minha cozinha. E quando alguém futuramente ligar falando de abelhas, simplesmente digam que não é da alçada de vocês. Olhem a minha cozinha. Olhem. Olhem. Se nós não temos uma prefeitura para recorrer, se nós não temos um bombeiro para recorrer, se ninguém tem responsabilidade sobre isso aqui, nós vamos recorrer a quem? Me diz! A quem? Para concluir, eu costumo ser justo nas minhas avaliações. Aqui não é uma crítica política. Aqui não é nada pessoal contra a A ou B. Aqui é contra uma estrutura administrativa que não funciona quando a gente mais precisa. Mas houve sim uma exceção.
secretário Giovanni, da Secretaria de Meio Ambiente do município de Imbé. Esse homem mostrou interesse. Esse homem realmente se envolveu. Mas quis o destino que ele eu procurei ontem. E ele realmente está fazendo por onde? Só que pediu um prazo de 3 dias. 3 dias excepcional. Mas infelizmente foi tarde demais. Agora vamos ver as consequências desse ataque. Vamos ver. Oi, querida. Tá sem ar? Tá sem ar, tá? Eu vou mandar buscar remédio pra ti, tá? Eu vou mandar buscar, tá bom? Tá bom? Tá vomitando, né? Eu vou mandar buscar remédio. Elas estão enlouquecidas, elas tentam entrar por todas as janelas. Parece que a ordem agora é atacar para matar. Guerra declarada. Olha aí. Uma gatinha de dentro de casa. Ela foi atacada dentro da casa dela. Ah, é só um bicho. Não, não é só um bicho. É uma gatinha de dentro de casa. Que como foi ela, podia ser uma criança. Já que vocês não valorizam a vidinha dela. Imagine se fosse uma criança. E não dava para fazer nada. Pela quantidade de abelhas que entrou. Agora elas estão aí, ó. Coitadinhas. Eu digo, elas são vítimas também. Elas estão protegendo a colmeia, elas estão protegendo a rainha. Poxa, elas não mereciam morrer também. Eu não queria matá-las. Mas não era muito mais fácil a prefeitura que arrecada milhões ter um apicultor que pague um salário para ele por mês ou que pague uma vinda dele aqui? E que ele tire essas abelhas, leve as bichinhas vivas para produzir o mel. Será que isso é tão caro? Será que isso depende de altas reuniões? Meu Deus do céu! É uma coisa tão barata, tão insignificante. Aí alguém vai perguntar, mas se é barato, se é insignificante, por que que eu não paguei? R$250 vai me fazer falta? Porque eu pago imposto! Que o mínimo que eu tenho que exigir é o direito à segurança pública. Se isso aqui não for um caso de segurança pública que põe em risco a vida de pessoas e animais, então me diga, o que é? Será que a prefeitura vai ficar mais pobre se pagar um apicultor? Justamente uma prefeitura que, como qualquer outra, é lotada de CC, que passa o dia todo carregando papel de um lado para outro, porque não tem nada o que fazer, recebendo bem no final do mês. Será que seria tão caro um apicultor? Dispense 2 CCs e contrate 1. Eu tenho um gatinho que estava lá no forro da casa. Nós vimos ele correndo desesperado. E quando ele desceu, eu tentei botar para dentro de casa, mas não consegui. Ele estava preto de abelhas. Aí ele saiu correndo para o vizinho. Tomara que ele esteja. Eu estou muito preocupado. Porque a forma que eu vi uns bichos em cima dele, a situação para ele deve estar bem crítica. O jeito é torcer que ele apareça. Se bem que, claro, isso não é problema de ninguém, né? Ninguém tá nem aí pra ir, pois afinal, não é da alçada dos governantes. Eles têm questões mais importantes pra se preocuparem, pois 2024 é ano de eleição. Podem ter certeza, eu tô muito indignado. Peço até desculpas pelo desabafo. Mas mesmo nessas horas, eu costumo tentar ser justo e não colocar a todos numa vala comum. Existe sim uma exceção. Secretário do Meio Ambiente de Imbé, Giovanni Pereira. Nós o procuramos essa semana, fomos muito bem atendidos e ele se comprometeu a buscar uma solução. Por ironia do destino, há pouco ele me ligou dizendo que estava negociando com um apicultor para mandá-lo aqui. Esse país realmente é piada. Quando a gente consegue encontrar uma exceção, infelizmente, é tarde demais.